Acabou falecendo, acabou morrendo o grande nome de sucesso, que infelizmente, pessoal, depois de uma batalha contra um tumor maligno em metástase no estômago e fígado, acabou falecendo, acabou perdendo a sua vida, e essa notícia devastadora e terrível acabou de ser confirmada. Eu vou te contar, pessoal, quem foi que infelizmente nos deixou, quem foi que infelizmente acabou perdendo a sua vida. Eu já trago todos os detalhes. Temos informações também que afetam diretamente o grande cantor de sucesso Roberto Carlos. Essa informação acaba de ser anunciada, acaba de ser confirmada agora nestas últimas horas envolvendo o famoso. E eu já trago os detalhes. Também uma outra notícia acaba de ser anunciada envolvendo a nossa querida Ana Maria Braga, apresentadora, comunicadora de enorme renome, de enorme sucesso. Chega, pessoal, neste momento esta informação envolvendo a famosa. Só que antes de eu trazer todos os detalhes de todas estas informações, eu só peço a você que deixe um like, que você se inscreva em nosso canal e também ative o sino das notificações, que assim você não perde nada, não perde nenhum de nossos vídeos. E agora, sem mais delongas e sem mais enrolação, vamos com estas informações que acabaram de ser confirmadas. Uma notícia ganha destaque aonde envolve, aonde afeta diretamente Ana Maria Braga. A apresentadora do programa Mais Você chega neste momento esta informação que envolve a famosa. Isso porque, segundo as informações apuradas pelo site de notícias TV Prime, Ana Maria Braga fez uma crítica indireta à Globo nesta quinta-feira, dia 15, durante o programa Mais Você. A apresentadora recebeu um mesatenista, Hugo Calderano, que participou da Olimpíada de Paris de 2024 e conquistou a quarta colocação. Durante a conversa, Ana Maria expressou sua frustração pelo fato de que a competição de tênis de mesa não são, pessoal, transmitidos na TV, o que dificulta o acompanhamento das disputas ao longo do ano. Vale lembrar que a Globo possui canais como o Sport TV, dedicados exclusivamente às transmissões esportivas. A produção do Mais Você exibiu um vídeo com depoimentos de amigos e familiares de Hugo Calderano. Após a homenagem, Ana Maria quis saber quais seriam os próximos passos do atleta. Hugo informou que as Olimpíadas ele planeja descansar um pouco. Após as Olimpíadas, ele planeja descansar um pouco, mas retornará aos treinos e competições em breve. Ainda temos várias competições até o fim do ano, como o Grand Smash na China, que é comparável ao Grand Stand no tênis. O tênis de mesa segue este calendário, acabou explicando Hugo Calderano. Ana Maria lamentou não conseguir acompanhar as competições e expressou seu desânimo dizendo: "Ah, pena que a gente não consegue assistir aqui", disse ela. O mesatenista surpreendeu Ana Maria ao mencionar que há maneiras de assistir a todas as competições. "Tem?", perguntou a apresentadora, e Hugo prometeu mostrar a ela como acompanhar os eventos. Calderano reconhece que sua modalidade recebe mais destaque durante as Olimpíadas, mas ressaltou que ainda há diversas competições importantes, como o Campeonato Mundial e os Jogos Pan-Americanos. Ana Maria voltou a expressar seu desejo de acompanhar tudo, mas Felipe Andreoli interveio e garantiu que mostrará os eventos no Globo Esporte. Bom, pessoal, mas e você? O que você pensa sobre toda esta situação envolvendo, pessoal, diretamente Ana Maria Braga, que fez uma crítica direta à Rede Globo de televisão, como se diz assim, né, pessoal? A Globo não transmite o tênis de mesa. Qual é a sua opinião em relação a tudo isso? Deixe aqui abaixo nos comentários e agora já vamos para a próxima notícia desse vídeo. Uma informação acabou de ser confirmada envolvendo o nosso querido cantor de sucesso, Roberto Carlos. Segundo, pessoal, as informações que foram divulgadas, que foram publicadas pelo site de notícias TV Prime, está chegando ao fim, pessoal, uma tradição na Globo que dura cerca de 5 décadas, o especial de fim de ano de Roberto Carlos. O cantor fará sua última apresentação no especial em dezembro deste ano, marcando um momento de grande emoção para os fãs. O show será gravado em novembro no Allianz Parque, em São Paulo.
A emissora já decidiu que, a partir do próximo ano, substituirá o tradicional especial de Roberto Carlos por uma nova abordagem, trazendo um artista diferente a cada mês de dezembro. No entanto, a Globo manterá o contrato com Roberto Carlos por um tempo adicional. De acordo com o portal Notícias da TV, o Rei fará participações esporádicas em programas da emissora, mas a partir de 2025 poderá aparecer em atrações de outras redes. O especial de fim de ano com Roberto Carlos estreou no Natal de 1974 e foi exibido todos os anos, com exceção de 1999, quando a esposa do cantor, Maria Rita, faleceu. Em 2020, devido à pandemia da Covid-19, a Globo reprisou o especial de 2011, gravado em Jerusalém, que é considerado um dos mais bonitos de todos. Embora o especial tenha sido um grande sucesso na década de 70 e 80, sua audiência recente não tem atendido às expectativas da Globo. Portanto, este final de ano marcará a despedida do Rei de sua tradicional apresentação de Natal na emissora carioca. Bom, pessoal, mas e você? O que você pensa sobre toda esta situação envolvendo Roberto Carlos, né? Que agora não vai estar mais, pessoal, de maneira oficial, consecutiva, todos os anos na Rede Globo de televisão, fazendo, né, o seu tradicional show. Agora a Globo vai optar por outros artistas. Qual é a sua opinião sobre essa decisão da emissora carioca? Você concorda ou você discorda? Deixa aqui abaixo nos comentários e agora vamos para a próxima notícia desse vídeo. Depois, pessoal, que ele acabou sendo diagnosticado com um gravíssimo tumor maligno, de metástase, pessoal, do estômago e no fígado. Infelizmente, esse diagnóstico acabou acontecendo no final do ano passado e após passar por duas cirurgias, pessoal, na cabeça, para tentar, né, de certa forma, retirar esse tumor. Fez também, pessoal, quimioterapia, radioterapia, lutou, batalhou muito pela sua vida, porém, pessoal, acabou não resistindo e veio a perder a sua vida. Ele estava internado, pessoal, até a última terça-feira, dia 13. Porém, chegando em casa, passou algum tempo, algumas horas, ele acabou não resistindo e veio a perder a sua vida, veio a falecer depois que enfrentou, pessoal, este câncer em seu cérebro. A informação que chega e que foi confirmada acabou ganhando destaque no site de notícias Lance, que acabou trazendo esta informação e confirmando essa devastadora notícia na manhã desta última quarta-feira, dia 15. Com pesar e tristeza, confirmamos o falecimento do grande jornalista esportivo, o nosso eterno e querido Fábio Seródio. Eu deixo aqui os nossos sentimentos.